two damn phones, Babylon's can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but figured I should stick to drugs. E fala, tropinha do canal LP Anti-Hack, vocês estão bem? Comigo eu tô, graças a Deus, tropinha. Se for um x2zinho insano, vai ficar mais um highlight aí pra vocês. Trolei aí porque trollaram nós. Fez troll, nós troll também, mas foi tudo de bom, tropa. Então fica aí com esse vídeo aí sensacional. Se você não é inscrito, se inscreva, deixa o like. Fui! Shining the night.